Um projeto social em Governador Valadares tem levado um esporte em que a cidade é considerada, pelos praticantes da modalidade, referência no país. É o pickleball. É superação, é inclusão. E a gente confere na reportagem. Onde há desafio, sobra determinação para superá-lo. Dentro das quatro linhas, com uma raquete e uma bolinha, ultrapassar os limites do corpo, seja em uma cadeira de rodas ou não, Traz mais conhecimento das próprias capacidades, habilidades. Fortalece conexões. A Isadora e o Cláudio são filha e pai e participam do projeto Pickleball sobre Rodas, promovido na Associação Brasileira do Esporte, com sede em Governador Valadares. Foi a estudante que trouxe o pai para treinar junto com ela. E agora, o esporte faz parte da rotina da família. A gente não tem muito tempo de estar junto, e, e para nós é muito importante. Estar aqui e participar junto, essa integração é bem legal. Eu, eu já gostei de ping-pong, né? Aí quando a minha fisioterapeuta falou que a gente ia fazer picobol, eu fiquei assim, feliz, porque eu gosto. E é um esporte que pode contar a raiva. Eu já dei várias baladas no meu pai hoje. Polígrafos para o As aulas são gratuitas e começaram no final de novembro. O coordenador do projeto, Kenio Freitas, explica que a cidade é uma das únicas no país que oferecem um esporte a pessoas cadeirantes. Para o profissional, que é experiente em várias áreas da educação física, limites e esporte são duas palavras que não se encontram em momento nenhum. Hoje o Valadares é referência no Brasil e no mundo de picobol. Nenhum outro lugar tem essa estrutura de ter oito quadras numa associação como nós temos aqui. É, hoje o presidente, o Toninho Coelho, está é, gerindo bem, levando picobol para todo mundo, ele dá um apoio total, já está providenciando toda a estrutura aqui para os cadeirantes, rampa de acesso, tudo. Então, assim, a gente conta com um apoio muito grande. O pickleball é um dos esportes mais inclusivos atualmente, com benefícios para o corpo e para a mente de maneira igual para todos os praticantes. A igualdade também é aplicada nas regras. Não há nenhuma diferença entre os jogos de pessoas cadeirantes e não cadeirantes. O pickleball é altamente inclusivo, então por ele ter essa facilidade de qualquer pessoa, ou pessoa com deficiência ou não, estar tá conseguindo jogar, a gente teve a ideia de colocar o pickleball, porque já tem nos Estados Unidos. E lá deu muito certo. E aí, nós tivemos a ideia, eu e minha esposa, que hoje é coordenadora do projeto também trabalho no Unimed, de estar tá colocando para, para os cadeirantes e está dando super certo. E já tem, inclusive, campeonato marcado para o ano que vem. Nós vamos fazer, se Deus quiser, em março do ano que vem, né, no, no Brasil Picobol Story, que o Iago e a Grazi fazem sempre esse campeonato. A gente vai incluir no campeonato também o primeiro torneio para cadeirantes. Tá? De repente a gente faz cadeirantes e não cadeirantes também. Um parceiro cadeirante, outro não cadeirante. Vai depender da proposta na época, mas vai ser o primeiro campeonato em Valadares e no Brasil. Se depender da Isadora e do paisão Cláudio, o pódio já está garantido. É, eu já comecei a treinar, já para fazer o campeonato já do ano que vem. Vamos, vamos preparar para isso, né? É? Tomara que dê certo. Vai estar tá lá levando, incentivando, torcendo? Poiando e catando as bolinhas, na correria. <laughs>